satisfação, muita alegria na sua simplicidade. Em torno dele também nós queremos caminhar como Igreja Diocesana. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Deus. Esse tempo é um tempo favorável, é um tempo da graça, é um tempo em que Deus está derramando de maneira abundante a sua misericórdia, o seu perdão. Nós estamos nos preparando para a festa maior da nossa fé, a festa Páscoa da ressurreição do Senhor. Então, mais uma vez, nós queremos colocar diante de Deus, nosso Pai, reconhecendo muitas vezes os nossos limites, as nossas fraquezas, as nossas omissões. Thank you.
Thank you.
missa Crisma, missa da unidade, missa da família diocesana. Mais uma vez, a nossa saudação religiosa a todos os que nos acompanham, principalmente através do meio de comunicação, Rádio da Família, AM, São Sebastião do Paraíso, Rádio Montanha, Minas Liga, FM, Monte Belo, Rádio Ligacesso, FM, Mostra de Caldas, Rádio Bonão, FM, Itaú de Minas, e a Rádio do M, aqui da Catedral Nossa Senhora das Dores. Essa celebração eucarística é muito esperada por nós todos, quando iremos abençoar os olhos, os cabelos, os enfermos e consagrar o óleo do Crisma. Sejam todos muito bem-vindos, senhores e veríssimos padres, diáconos, seminaristas, religiosos, religiosas, nosso querido irmão, ex-comunhão, Dom Joécio, nos dá alegria da sua presença. Queridos representantes das comunidades paroquiais, irmãos e irmãs amados, nossa saudação. Hoje é o dia da instituição da Eucaristia, bem como também a instituição do sacerdócio. Jesus, instituindo a Eucaristia, institui automaticamente o sacerdócio. Pensemos em tão grande data, vida do céu, nossa vocação, nosso chamado. E logo mais, pela força do Espírito, faremos a renovação das promessas sacerdotais, reafirmando o nosso sim, o desejo de servir nossas comunidades. Uma das marcas de nossa celebração de hoje são os representantes de nossas comunidades, nossos queridos leigos e leigas, que por força da graça batismal são por natureza discípulos missionários, são chamados a exercer a tríplice dimensão do sacerdócio comum, o mundo sacerdotal, profético e real. Aproveitando da reflexão que nos envolve sobre a realidade e a mudança do tempo, pois isto nos provoca que tipo de paróquia devemos construir e mesmo qual o perfil do padre hoje, vamos nos deter sobre alguns números do mesmo em estudo do tema central da 51ª Assembleia Geral do Episcopado Brasileiro, Comunidade de Comunidades, uma nova paróquia. Alguns números do texto em estudo são bastante provocativos e nos ajudam na reflexão. Para esse dia em que nos encontramos, todos reunidos. Antes, porém, queremos partir daquele que é o nosso fundamento, o nosso princípio e, ao mesmo tempo, o nosso modelo, Jesus Cristo. Ele iniciou sua missão anunciando a boa nova de Deus. A certeza da presença do Espírito de Deus em sua vida, dada-lhe a consciência clara e ser chamado para anunciar a boa nova aos pobres, proclamar a libertação aos presos, aos servos a recuperação da vista, libertar os oprimidos e anunciar um ano de graça da parte do Senhor. Jesus revela-se como Messias,
e realiza as esperanças dos pobres, fazendo justiça aos oprimidos, dando pão aos famintos, libertando os prisioneiros, abrindo os olhos dos cegos, endireitando os desculpados, amando os justos, pregando, protegendo os estrangeiros, sustentando o órfão e a viúva. Conhecido fiel a sua missão. Recebido do Pai, era amado por todos, especialmente era amado pelos pobres, mas perseguido, caluniado, incompreendido pelos poderosos, por fim, decidido e matado. Jesus se apresenta como o pastor que acolheu o povo, sobretudo os pobres. Seu agir revela o jeito de cuidar das pessoas. Esse é o desafio de todo aquele que é colocado diante de uma comunidade, principalmente os bispos, os párocos e demais presbíteros que atuam na comunidade. A renovação paroquial depende de um renovado amor à nossa palavra. E os padres podem e devem exercer uma expressão de sua própria existência sacerdotal. Portanto, queridos irmãos e irmãs, os novos números do texto de estudo que já foi distribuído para todo o episcopado brasileiro. Ainda no número 181, os presbíteros, sobretudo o pároco, serão os agentes da revitalização das comunidades. A tarefa exigirá uma profunda consciência de que o padre é um belo delegado como representante, mas um dom para a comunidade a qual serve. Isso exigirá que o padre seja formado para ser o servidor do seu povo, que o padre seja cada vez mais aquele que se comporta como mestre e lava os pés dos discípulos para dar o exemplo. Será fundamental acolher bem as pessoas, exercer sua habilidade espiritual sem restrições, renovando sua espiritualidade para ajudar tantos irmãos e irmãs que buscam a paróquia. Desse modo, com uma nova postura, estará mais disponível para ir ao encontro de tantos sofredores que nem sempre são bem acolhidos na sociedade. A paróquia há de fazer a diferença no atendimento, começando pelo padre. A paróquia, entendida como comunidade de comunidades, requer uma figura de pastor e, sobretudo, contigo uma profunda experiência no Cristo vivo, com espírito missionário, coração na terra, e seja animador da vida espiritual e evangelizador, capaz de promover a participação. A renovação paroquial requer novas atitudes dos padres e dos padres que abundam as comunidades. Em primeiro lugar, o pároco precisa ser um homem de Deus, que fez e faz uma profunda experiência de encontro com Jesus Cristo. Sem esta medida, toda a renovação ficará comprometida. Essa vivência de discípulo fará o pároco ir ao encontro dos afastados da sua comunidade. Caso contrário, contemplar-se-á com aspectos da administração e promoverá uma pastoral de conservação. O Ministério Sacerdotal tem uma forma comunitária radical que só pode se desenvolver como tarefa coletiva. Ainda no número 183, a maioria do clero brasileiro é qualificada como padre pastor, com dedicação generosa a serviço da comunidade cristã. Há, contudo, uma sobrecarga de múltiplas tarefas assumidas,
os que são vendidas pagos, impostas ou solicitadas pelo bem da comunidade. Muitas atividades sociais, muitos atendimentos individuais, muitas limitações quanto meios estabelecidos. O grande problema é que esse excesso de atividades pastorais é um sinal preocupante. O prejuízo do equilíbrio pessoal do padre. Exausto, dificilmente o padre conseguirá ser um pastor, que sempre desejou ser. A maior atenção que pode ocorrer é a rejeição daquilo que é novo, pois alegará que não tem mais tempo. Outra preocupação se refere à atualização do padre diante das aceleradas mudanças que ocorrem na modernidade. Pode ficar afastado do tempo e afastado da realidade. O ativismo pode ser que não se dedique ao estudo e não se prepare melhor para estudar e entender os anseios dos que o procuram. Todas essas importantes tarefas para a renovação paroquial requerem uma vivência mais comunitária do ministério, evitando personalismos e isolamentos em relação à diocese. Para que o ministério do presbítero seja um coerente testemunhal, ele deve amar e realizar sua tarefa pastoral em comunhão com o bispo e com os demais presbíteros da diocese, no sentimento. A revitalização da comunidade supõe que o padre estimule a participação ativa dos leigos de sua paróquia. Isso impõe valorizar as lideranças leigas, formá-las como discípulos missionários. Tal postura implica compartilhar com os leigos as decisões pastorais e econômicas da comunidade, através dos respectivos conselhos econômicos e pastorais. Isso exige da parte dos pastores maior abertura de mentalidade para que entendam de acordo com o ser e o fazer do leigo da Igreja e com seu batismo e sua confirmação é discípulo e missionário de Jesus Cristo. Haverá também ao pároco reconhecer novas lideranças e multiplicar o número de pessoas que realizam os diferentes ministérios nas comunidades, não raras vezes. Quando ocorre a transferência do padre, tudo é mudado na comunidade. A caminhada é desrespeitada. Os leigos não se sentem mais membros da comunidade, mas apenas executores e tarefas sobre as quais não podem intervir. A conversão pastoral, ao permitir maior participação dele, há de superar esse sério problema, respeitando plano pastoral paroquial em sintonia com o plano diocesano de pastoral. Ainda gostaríamos de recordar aquilo que nos fala o Concílio Vaticano II, quando tratou da atuação dos leigos na vida da Igreja e do mundo, desde sua presença para testemunhar Cristo aí nos limites da comunidade cristã e fé, até colaborando diretamente as atividades pastorais. Por isso nos recorda o Concílio. Acostumem-se os leigos a trabalhar na paróquia, intimamente unidos aos seus sacerdotes, a trazer para a comunidade eclesial os próprios problemas cujo mundo e as questões que dizem respeito à salvação dos homens, para que se examine e resolva no confronto de vários pareceres. E por último, a conversão pastoral da paróquia, comunidade e comunidades, supõe, portanto, protagonismo do leigo, o empenho para que haja participação de todos nos destinos da comunidade, supõe reconhecer a diversidade de carismas, serviços, ministérios e leigos. É o nosso desejo, é a nossa vontade, é a nossa inspiração. É o que com certeza nós encontramos, nós buscamos, e nós queremos ser uma igreja diocesana,
uma igreja imaculada, marcada fortemente por um presbitério dedicado. Os seus conselhos pastorais e movimentos devem fazer acontecer o reino de Deus, a exemplo de Jesus, que é o nosso modelo. Agradeçamos ao Senhor pelo dom da nossa vida, da nossa vocação e do nosso ministério. Rezemos pela nossa perseverança, pela nossa dificuldade, que nunca nos falte a coragem, que nunca nos falte aquela decisão de irmos ao encontro dos nossos irmãos e irmãs, especialmente os mais necessitados. Obrigado, Senhor, pelos coordenadores e coordenadoras, pelos agentes encarnados, pelas nossas comunidades. Obrigado pela nossa Igreja. Maria, Senhora das Dores, Mãe da Igreja, Mãe dos Sacerdotes, e de todos nós, nos digo, todo perigo, e caminhamos sob o seu terno olhar.
tens o óleo dos catecúmenos. Graças a Deus. Ó Deus, força e proteção do nosso povo, que fizeste o óleo de vossa criatura um sinal de fortaleza, dignai-nos abençoar este óleo e concedei o dom da força aos capítulos e com ele foram ungidos, para que recebendo a sabedoria e virtude divinas, compreendam mais profundamente o Evangelho do vosso Filho. Sejam generosos com o método de deveres cristãos e dignos da adoção filial. Alegre-se por terem renascido e viverem em vossa Igreja. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Eis o óleo do Santo Cristo. Meus irmãos e minhas irmãs, roguemos a Deus Pai Todo-Poderoso, que abençoe e santifique este crisma, para que recebam uma unção interior e tornem-se dignos da divina redenção, os que forem ungidos em suas mãos. Deus, autor de todo o crescimento, de todo o progresso espiritual, recebei o lugar de homenagem que a Igreja, pela nossa voz, vem prestar-nos com alegria. Fizeste convencido que a terra produzisse árvores frutíferas e entre elas a oliveira, cujos frutos fornecem este óleo contigo, com o que se prepara o Santo Cristo. E Davi, antevendo, como espírito profético, os sacramentos da nossa graça, cantou para nossa alegria aos sermos ungidos pelo óleo, nas águas de dúvida, para serem lavados os pecados do povo. Uma pomba anunciou a paz, restituída à terra, trazendo um ramo de oliveira, imagem do futuro dom, que agora se manifesta claramente. Pois, alagada toda mancha limpa pelas águas do batismo, esta unção do óleo nos traz as nossas faces, a serenidade e a alegria. Também mandastes que o vosso servo Moisés, pela inclusão deste óleo, constituísse sacerdote seu irmão Arão, já purificado pela água. E a tudo isso se acrescenta honra ainda mais alta, quando nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, exigindo que João batizasse nas águas do Jordão, sendo enviado o Espírito Santo sob a forma de uma pomba, proclamasse pelo testemunho de uma voz, em vosso Filho unigênito estava todo o vosso corpo, e claramente confirmasse ser ele por excelência, ungido com óleo de alegria, anunciado pelo profeta da vida. Por isso, nós suplicamos ao Pai que santifiqueis este óleo com a vossa bênção,
e infundir a força do Espírito Santo, pelo poder do nosso Cristo, que Deus perdone ao Santo Cristo, com o qual diz que os nossos sacerdotes e reis, vossos profetas e mártires, fazei que este nome do Cristo seja sacramento de perfeita salvação e vida para os que vão ser renovados nas águas do batismo, santificados por essa missão e sanada a coração original, torne-se templo da vossa glória e manifeste a integridade de uma vida santa, segundo disposição da vossa vontade, acumulados de honra de reis, sacerdotes e profetas, revistam-se de um dom incorruptível, para que os que nascerem da água do Espírito sejam a crisma de salvação, fazendo-os participantes da vida eterna e herdeiros da glória celeste. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Espírito Santo. Amém. Glorificai o Senhor com a vossa vida, e de paz o Senhor vos acompanhe. Graças.